A psiquiatra para deixar de ser doida e fiquei doida pelo psiquiatra. Do mesmo criador de Maria Encruzilhada, agora temos Maria Tarja Preta. Qual é o nome do teu Instagram? É a tal da Raíssa Iambuca e Liberdade vai cantar, solta o preço, seu juiz. Minha irmã é corno, o que eu faço? Adoto o chifre dela como sobrinho. Gosto de três pessoas ao mesmo tempo, é normal ou é porque eu não presto? É porque você não presta. Me acho trouxa porque me apaixonei pelo meu ficante. Você não é a única, eu também te acho trouxa. Gosto do boy, ele diz que me ama, mas nunca deixou eu pegar no celular dele. É pra você não descobrir que você tem sócia, né, amor? Fui corna de ficante. Então você não foi corna, né, amor? Ficante não coloca chifre em ninguém porque não namora com ninguém, dá licença. Peguei o namorado da minha amiga e agora ela não fala comigo. Achei tóxico, né? Quem que para de falar assim do nada, né? Absurdo. Bem-vindos, bem-vindas. Aqui começa o maior sonho da vida de vocês. Ou termina, depende se um dia hoje, né? Se tiver sorte, se não. Antes do voo, um poema. Se hoje for o dia do piloto morrer, morre todos nós. Amém? Amém. Muita luz, uma palma para Jesus. Uma coisa, Robert Vânia, eu nunca entendi, né, a lógica de, tipo assim, ah, um avião tá caindo, né? Vamos botar o cinto. Pra quê, né? Não sei. Aí que você não tem chance de escapar, amigo, você vai estar preso. Oh, o bebê chorando. Por que você tá chorando? Tá com medo. Vamos cantar pra ele. Vamos. Sabe não a música? Pô, vou cantar pra ti. Fica chorando, ó, a titia cantando, ó. Avião sem asa no céu não tem escada. Se cair, vamos todos morrer. É pra chorar mesmo. Bebezinho feio, dá vontade de jogar você. É feio. É o quê, menino? Tu sonhou o quê que o avião caía? E por que que tu não avisou pra gente não subir peste? Tu só pensa em tu. E o que é que tu tá fazendo aqui? Se tu sonhou que cair. Pesquisa rápida. Caso o avião caia, vocês querem cair no mal na terra? Fique com medo não, senhora, viu? Precisa ter medo não, que o piloto aqui é de confiança. Ele já dormiu umas 3 vezes durante o voo? Já! Mas isso é motivo de ter medo? Não. Por que que o senhor está reclamando tanto da turbulência? Sabe o que é isso? A turbulência? É o universo balançando o avião para ver se o senhor cai. Não é porque ninguém aguenta mais o senhor, que o senhor tá enchendo o meu saco, hein? Menino, esse piloto hoje tá indo mais voado que o normal, né? Menino, que velocidade é essa? Queria pedir para você tirar esse seu pezinho aqui, ó. Tire, viu? Tá contra. Não, tá preto. Eu não sei o quanto tá mais preto. O seu pé é o meu muso. Eu acho que seu pé ainda tá grande. Tire, você não tá em casa, não. Mais um brinque? Não, acho que você tá confundindo que é um avião, né? Um bar, não. Papudinho. Trouxe o quê? Para quê? Porque na tua cabeça dá tempo. Dá não, amor. Dá tempo não, viu? Então, já que tá tudo sob controle, eu vou descansar. Aterrissamos. Foi um enorme desgosto ter vocês aqui, porque eu não gosto muito de trabalhar aqui, não. Mas assim, vocês são muito feios e eu desejo melhoras na estética, porque é cada um cara mais feio que o outro que não dá. Mas eu sou sincera. Repete comigo, não. Tem uma amiga que só se apaixona por padre. Olha, dos mesmos criadores de Maria Propina, agora temos Maria Encruzilhada. Namorado mandando nudes pra outra garota. Ele disse que ia mudar. Será que eu acredito? Acredita, ele vai mudar. De posição da sócia, talvez o ângulo não tenha ficado tão bom. Namorado me traia com outra menina. Depois virei amiga dela, além de corna amigável. Amei. Terminei meu relacionamento com 3 dias. O boy já tava com outro. Não, ele já estava com ela quando estava com você. Ele só esperou os 3 dias, né? Pra não parecer desesperado. O que fazer quando você tem química e não tem amor? Um experimento. Eu tô gostando de um menino, só que ele tem namorado. O que eu faço? Se trata. Livro do Código Penal? Não. Bíblia. Muito melhor do que esse livro aí que vocês escrevem aí com o João. Entendeu? Não. Por quê? Porque aqui fala do livre-arbítrio, entendeu? Tipo assim, você matou uma pessoa, então você tem livre-arbítrio pra fazer isso, entendeu? Código Penal não diz, mas aqui diz. E qual é o mais importante? Jesus, obviamente. Então, Senhor Doutíssimo. É porque eu não sei falar esse nome, eu nunca aprendi isso na faculdade. Minha dicção é péssima, entendeu? Qual é o seu nome aí? Tá na mesa. Paulo. Então, Paulo, vamos lá. Pra que bater esse martelo? Tu tá achando que aqui é o quê? Um tribunal ou um código de construção? Fica batendo martelo toda hora que eu falo, eu, hein? O mundo te deixou sem pensão. Mas ele fez alguma coisa contigo? Te bateu? Não? Te ameaçou? Não, né? Não, é porque eu tô procurando um meio de botar ele na cadeia. Porque eu gosto de botar ele na cadeia. Tipo assim, humilhar eu, cadeia. Senhor Beretíssimo, o senhor está me incomodando batendo esse martelo toda vida que eu vou falar. Por que que o senhor não deixa eu falar? É só isso? O senhor vai dar pensão. Cadeia, não? Não, mas pra mim,
negar o filho já é um crime, pra mim. Tipo assim, se eu fosse, tivesse no seu lugar, que um dia eu voltar pra tirar pessoas que nem você. Não! Para de bater esse martelo! Olha, olha. Mas tu não tá vendo com uma catiroba dessa advogando, defendendo o homem que bateu uma mulher? Tu tá vendo? Mulher amarra muito, eu falo, bom, pisa numa mulher dessa. Eu devia dar. Eu vou dar. Essa mulher não sabe nem o que ela tá falando. Ô, advogadazinha, pai, você vai pra cadeia? Não vai mexer comigo não, hein? Eu sou advogada, além de advogada, eu sou crente. Qualquer coisa eu faço uma oração que o anjo Gabriel bate esse martelo aí, não tem ninguém que desbata. Sim, aí tu tem que ir pro julgamento, porque bateu nela. Mas ela não tava pegando teu marido. Olha, mulher, os valores estão invertidos mesmo. Com o marido, tu fez o quê? Perdoou! Tem como te defender. Não. Não vou mais... descer até do salto, entendeu? Não vou mais advogar a sua causa. Sinto muito. Não, o dinheiro eu não devolvo. Não, você assinou o contrato. Tem lá. Sem devolução. Não gostei da causa, não vou advogar. Estamos aqui porque a minha cliente, olha a cara dela, fez um procedimento estético e não ficou muito bom. Acho que... perceber, precisa muito falar, não. Você precisa de prova? Olha pra cara da mulher. Precisa de mais prova do que essa coisa horrível aqui. Tô te defendendo. Deixa eu te defender do jeito que eu sei. Olha, desfigurado. E eu fui lá. Eu fui lá. Os coisas, os produtos, eu não sei nem que marca é aquela. Por isso que eu tô dizendo que é da loja Xing Ling. Os aparelhos mais antigos do que na época que o King Kong era sonhinho. Devia ter vergonha batendo em mulher, um cabra desse. Mas isso merece uma pisa do homem. Deixa ele chegar na cadeia. Vamos usar ele de boneco. Ganhamos? Ganhamos! É o poder. Aceita porque dói menos. De longe fala um alto, mas de perto tão pequeno. E aí, bem-vinda a mais uma sessão na terapia, mulher. Tô morta de ansiosa pra ver como foi que foi. E aí, tu tocou fogo nele? Queimar alguém errado? Não, peraí. Não, você está me desrespeitando. Eu estudei pra isso, pra... Entendi, tá dizendo que eu tô errada. Não, mas a psicóloga não é tu. Então por que tu não se trata sozinha? Agora vai se tratar sozinha. Sabe qual é o problema, Márcia? Você não segue os conselhos que eu lhe dou. Se você seguisse os conselhos valiosos que eu lhe dou, você já não tava mais nessa situação. Tu matou ele? Então, o que eu aconselhei? Matei, queimada ainda mais. Matou? Não. Então, como é que... Eu disse, facada, você também não deu. Não tem como ajudar uma pessoa que não quer ser ajudada. E aí, teve mais crise não por causa do ex? Não teve. Olha só, ganhou uma estrelinha. E como é que tá? Entendi, então você era ex e agora você é amante. Aham, vira de costa. Nossa terapia vai começar a vira de costa. Vou ligar esse ventilador aqui pra abanar o teu fogo no rabo, que você fala de vergonha na cara, peraí. Entendi, teu amante não te deu assistência essa semana. Aí tu tá bem chateada, entendi. Vamos lá começar a terapia então, né? Fecha os olhos, respira. E ouça a poesia. Amante não tem lar. Amante... nunca vai casar. Não chore, mãezinha. Me conte a sua situação. Deixa eu lhe ajudar. Seu filho, o que é que tem ele? Ele tá lhe batendo. Meu Deus. Ele grita com a senhora também? Mas você não já pediu pra ele sair de casa, não? Tipo, né? Já adulto, né? Ah, ele tem 6 anos? Peraí, que até eu tenho vontade de lhe bater até eu agora, peraí. Seu namorado disse que não deixa de falar com a ex dele, porque é amiga de infância, você tem que respeitar. Então vamos começar a nossa terapia, né? Mas antes vamos medir o tamanho do seu chifre, né? Pra eu ter uma noção de como é que vai ser a nossa terapia, de quantas pauladas você vai ter que levar, vamos? Não, esse vício de pegar homem casado você não resolve com terapia, não. Tem que ser com exorcismo, entendeu? Porque isso é demônio, isso ainda é doença, não. Eu vou te pegar na... e você vai aqui direto. Tô gostando de um coveiro, o que você acha? Acho ótimo, agora você tem onde cair morto. Meu marido me trai e todas as vezes eu perdoo. Eu sou muito besta, você é muito corno. Menino que tô gostando é um palhacinho, muito engraçado. Cuidado pra não ser witch a coisa. Minha vida tá sem rumo e a de todos os outros brasileiros. Olha quem é o presidente. E aí, meu marido que mandou mensagem pra minha amiga pedindo pra ficar com ela, ela me mostrou na mesma hora. E ainda é teu marido? Mas assim, o esporte ser corno, tu pratica quantas vezes no mês? O baterista da igreja diz que tá apaixonado por mim. O que eu faço? Taca as baquetas na cara dele. Que baterista de igreja tá apaixonado por todo mundo. Marido que só tem uma perna me bate. O que eu faço? Dá um chute neles para ele revidar. O resto deixa com a gravidade. Não, eu fiz meu curso por amor, né? Eu amo enfermar. Ó, lá vem.
chorando. É criança que não quer tomar vacina. Vai tomar. Vai tomar. Vai sim. Não, pode comer, mãezinha. Pode ficar tranquila. Ele fica com a tia, né, amor? Me dando língua. Criança é uma graça, né? Pois tá bom. Pode vir buscar ele já, já. Se tu me dá língua de novo, eu vou cortar a tua língua. Tem medo de agulha? Mulher, fica tranquila, tranquila. Nunca tirou sangue, não? Então, é tranquilo. Qual é o exame? Beta HCG. Ah, tá com suspeita de gravidez. Ah, mas da agulha é que tu tem medo. Aham. Uhum. É um avião. É um aviãozinho, ó. O aeroporto é teu braço. Para de chorar, senão o aeroporto vai ser tua boca, tá? Eu faço tu engolir? Mulher, não fica com medo, não. Esse resultado vai dar negativo. Quanto tempo já que tua menstruação tá atrasada? Eu acho que é normal. Se você tiver passado, se você não tiver, a gente vai ter que ir pra costura, né? Cesárea nela. Ai, tava chorando. Uma crabra véia. Chorando pra não tirar sangue. Pra saber se tá buchuda. Nessa hora ela chora. Bora, me deu logo o braço. Eu tenho que botar essa injeção. Bora, meu filho. Eu não sou você pra atender, não, eu, hein? Tu tem quantos anos, meu velho? 8 anos, já entende por que tu tá chorando. Me dê logo o braço. Essa agulha tá grande, essa agulha tá pequena. Ai, vou pegar uma maior. Se não fizer com essa, vai fazer com a maior. Lá vem aquele menino velho berrando. De novo, chorando. Eu não vou botar a vacina do H1N1, não. Eu vou tacar e calmar muito rápido desse menino. Eu vou tomar meu café. Não, eu tenho um monte de gente pra atender, mas eles vão esperar. Ou eles estão pensando que eles estão aonde? Que é o SUS, eles vão esperar sim. Vou tomar meu café. É, Bezetacil. Se dói... Doer é apelido, filho. Doer é só cosquinha. Dói demais essa coisa. Você vai gritar tanto. Não, mas a gente tem que ser realista. Você quer o quê? Eu trabalho aqui com a verdade. Você quer que eu diga que faça cosquinha? Então, bebê, tava brincando. Faço cosquinha. Se prepara, que a dor é do cão. Encontrei 2 óculos de mulher no carro do meu namorado. O que eu faço? Fica pra ti. Um tu bota no chifre, outro tu bota na cara. Meu ex-ficante, quando me vê, fica me olhando. O que será? Nojo. Fica se apaixonou pelo prefeito dela, mas ele só disse que amava por causa do voto. Olha, os mesmos criadores de Maria Chuteira temos aqui, Maria Propina. Prefere inglês ou espanhol? Português, que é o que eu sei falar. Seus olhos são verdes ou são castanhos? São verdes. Eu uso lente castanha porque eu sou humilde. Moro com minha mãe e ela vive roubando meu cigarro. O que eu faço? Fala, meu pai. Eita, que dia lindo pra se afogar e eu não salvar ninguém, que eu tô nem a fim de entrar nessa piscina hoje. Eu esqueci de trazer a boia. Não, mas não é nenhuma não, porque eu não jogo uma cadeira, dá a mesma coisa. Ah, acaba de matar, mas qual é o problema? Pelo menos eu tentei. Menino, não pode dar mortal, viu? Não, não! Ô cão, quem é tua mãe, hein? Ó as crianças chegando, que coisa linda. Umas pestes, não vou olhar nenhuma, se morrer também não tô vendo nada. Vocês entenderam as regras? Não, eu não vou levantar pra falar mais perto, não. Se você não tá ouvindo, problema seu. Se eu salvo a vida, eu sou locutora pra tá repetindo as coisas, não é festa, não. Vou colocar a cadeira aqui do meu lado. E o menino que ficar dando mortal vai sentar aqui e só vai entrar na piscina depois de amanhã. Não, é. Não, meu nome é Super Nani, entendeu? Eu sou uma salva-vida diferenciada. Deu mortal, vai sentar aqui. Sabe o que acontece? Se você der mortal e tacar a cabeça na quina, você morre. Depois que morre, vai pra onde? Não, no seu caso você não vai muito pro céu, não. Pro céu é uma peste, pro céu mesmo, não. Tá afogando, né? O que foi que eu disse? Eu disse, não pula no fundo. Vão ficar aí agora, eu não vou. Não, não, não vou. Eu não vou, eu fiz minha chapinha ontem. Ei, menino, tu já tá roxo. Todo engiado. Que não sai dessa piscina nunca. Tu tá achando que é o quê? O Aquaman? Menino, me dê um biscoito, me dê. Ai, não quer dar, não. Pois sai da piscina. Não. Vou dar o biscoito ou vai... Não vai dar. Peraí. Sai daqui! Que foi? Chegou turista? O que é que eu tenho a ver? Ah, eu sou aqui turista. É porque eu esqueço que às vezes eu trabalho nessa bosta desse emprego, que esses turistas parecem que não tem o que fazer em casa. É uma arrumação de tafa. Que eu quero vir à praia. Eu, hein? Tem celular não. Muito melhor do que se deslocar. Ficar fazendo a gente trabalhar de beijo. Negócio que tu quer ir. Negócio de voar. Não tem, não. Mas se tu quiser, não pega teu chifre e bota nas costas, é a mesma coisa. Olha, gente, assim, mamara. Não é porque eu sou blogueira. Sim, agora eu não tenho... Agora porque eu tenho que guiar os outros e não posso ter vida. É uma frescura e tá querendo ver pedra. Quer ver pedra, vai pra Crolândia. Ou então vai lá pra minha rua, que lá também é cheio de pedra, que a prefeitura nem olha. Subir um monte pra orar, ninguém ora, não. Vai fazer a gente dar um
salário ré de 1.000 contos. Não, mas eu vou já. Não, mas eu tô fazendo... Agora eu não posso fazer um castelo. Uma vida de bosta que você não pode fazer nem um castelo. E quer subir nos coqueiros? Não, esse aqui é o passeio, né? Um filme do King Kong, não. Meu namorado passa muito chifre em mim, mas não aguento viver sem ele. Faz um berrante do teu chifre, aí quando estiver triste, toca uma música. Gosto de 4 pessoas ao mesmo tempo, 2 meninas e 2 meninos. O que eu faço? Junta eles e formo uma banda. Coloco o nome da banda de Cúmplices de um Resgate. Ah, e tem 3 gostando de mim. O que eu faço? Um de 16, outro de 13 e outro de 12. Sim, tu é professora do maternal ou é diretora de creche? Eu gravo e minha mãe pensa que ainda sou virgem. O que eu faço? Pare, pega a criança, leve pra casa e diz pra tua mãe que é um bebê reborn. Uma tatuagem de palhaço, né? Também que eu sou motorista de Uber e não sou policial. Glória a Deus, né? Deus tem uns propósitos na nossa vida. É, tá tudo perdido. Eu sou tia das crianças lá da igreja, né? Aí eu chamei um pra cantar, né? Tava no cultinho de criança. Aí eu disse assim, olha meu filho, louva ao Senhor. Aí ele disse assim, tia, o que é pra cantar? Eu disse, qualquer música que tenha Jesus. Aí sabe o que foi comigo? Começou a cantar. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Desviando os irmãos. Deus me protege de tudo, moço. Nesse carro aqui, Deus me protege todo dia. Todo dia. Porque ele não tem freio. Não, não tem freio. E nem buzina. E aí até agora não sofreu acidente. O que é isso? É Deus na nossa vida. Sempre fiel, jamais deixa você fracassar. Aqui o ar-condicionado, né? Não, todo pra mim. Não, todo pra mim, que o carro é meu. Quanto foi minha carteira de habilitação? Não foi, foi R$0, foi Deus que me ensinou. Zé, Ana Lúcia. Às vezes eu fico me perguntando assim, ah, o povo diz, é um jovem, é o futuro da humanidade. Que futuro, né? Que a humanidade, do jeito que ela tá indo, a gente não dura mais nem 10 anos. Não, e se tivesse um futuro, o que seria do nosso futuro? Esse jovem não, nem um preste. Se não bebe, é nas drogas. É, não, a juventude tá bem... Ah, mas tem os crentes. Ai, os crentes ainda é chato. A juventude realmente tá perdida, não tem o que se salve, não. Criança do meu tempo descia na boquinha da garrafa. Hoje em dia, não. Hoje em dia é um tal de... Tchum, tchum, tchum. É uma dança que... Eu acho que... Eu tenho pra mim que eles invocam alguma coisa com essa dança. Isso aqui não é normal, não. Um dia desse, eu tava na igreja, aí meu filho inventou de subir lá no altar. O altar é grande, né? Ele pulou lá em cima, Jesus, me segura, tá com a cara no chão. Eu disse, que é a mãe dessa criança? Eu fingi que eu nem vi, me fifa de doido. Menino, menino lá no chão com a cara. Mas tu não tá vendo? Eu tenho pra mim que isso foi influência do TikTok. Ô, você é a motorista que tava com você no Uber, posso te ajudar? Você esqueceu umas coisas aqui? O quê, por exemplo? Uma nota fiscal pra trocar o que você ia trocar. Não tô achando. Tem certeza que foi por aqui que você esqueceu? Não, não tô conseguindo. Um pendrive? Não, não tô vendo, não. Satanás desse, esquece as cores, que é que eu vou deixar? Vou nada! Lá na Baixa da Égua, vou não. Que é o que? Bala? Não, aqui na Bobonieri, não. Viu, minha filha? Você tá na Uber. Em nome de Jesus, não confunda as coisas, não, pelo amor de Deus. Era funk. Agora é bobão, tá pensando que tá numa boate, coitado. Tem meu conselho mesmo? Eu tenho pra mim que você é corno, mas não vou dizer que você é corno, não. Porque você dizer pra um corno que ele é corno, é igual dizer pra um cara abusivo que ele é abusivo. Ele vai dizer que é coisa da sua cabeça, então... Mas na verdade é coisa da sua cabeça, que o chifre tá em você, não é em mim. Que foi? Ah, não pode mais nem dormir. Emprego tóxico, que ninguém dorme mais aqui. Aonde? E o que que tem? E qual é o problema? Deixa eles assaltarem. Tá te assaltando? E por que que tá se incomodando? Não tá se assaltando, se incomoda, eu, hein? Aonde? Vou nada, não tem nem perigo. Vai você. Eu passei no concurso público pra pagar dinheiro, foi pra morrer, não. Vai sozinha, eu fico aqui orando em nome de Jesus, que eu sou crente. Eu sou uma policial crente. Eu vou ficar aqui orando? Ai, vou não. Ai, não vou descer, não. Eles estão só andando. Qual o problema? Ai, não. O bichinho tá só andando em grupo. Só amigo. Tu não tem amigo, não? Tu não tem amigo? Não se incomoda também. Eu, hein? Quer ser antissocial? O que é que o povo precisa também? Foi aí. É aonde? O que foi? O marido traiu a mulher? Foi? Vambora. Não, vamos nós. Ai, engraçado que quando é troca de si, tu quer. E quando é uma fofoca, não quer. A pedido da firma, sabe? Forte, alugada, pitada, com bode de dobocop. Isso é discriminação.
apontam assim, isso é discriminação. Você vai só porque eles estão com a bermudina ciclone? Agora pronto. Não, vou não. Vou não. Vou não, eu esqueci de recarregar. Foi, esqueci de carregar. Porque eu não venho trabalhar com esse intuito de matar as pessoas, entendeu? Se você vê que eu trabalho agora... tu tá achando que é a polícia ou o matador? E foi aí, senhora, a ocorrência. A gente foi chamada aí... Distraiu? Com quem? Que vagabunda. Por que tu não matou? Não. Senhora, vamos manter a calma aqui, entendeu? Deixa eu dar licença aqui, é de mulher pra mulher. O senhor não devia estar se metendo nisso não, viu? Cabo. É, se afaste. Quem é essa piranha? Eu não deixava. Eu deixava não. Vamos atrás dela. Vamos! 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 Ai, o menino falou que me ama. O que eu faço? Fala que ama também, mesmo que não ame, gente. Ai, é tão bom fazer homem de trouxa. Tô ficando com homem casado e ele todo amoroso comigo, tá até falando namoro. Espera. Espera deitado em posição de caixão, porque tu vai morrer e ele não vai te assumir nunca. Como falar pra amiga que ela é corna? Fala não. Ela vai ficar com raiva de ti e vai continuar com macho. O namorado tem fotos de outras meninas de biquíni no celular dele. O que eu faço? Tu ainda tá namorando com ele? Por que que tu não casou ainda? É ele, amiga. Casa com ele, pelo amor de Deus. Segura esse boy. Eu namoro com um cara, porém ele quer, tipo, esconder nosso relacionamento na internet. Óbvio, se ele postar com você, ele perde as 10. É sobre negócios. Rai, se você fosse assediada por um velho com uns 80 e poucos anos, o que você faria? Adiantava o processo de morte, né? Já tá com o pé na cova. Estava num relacionamento abusivo durante 3 anos. Quando resolvi terminar, descobri gravidez. É, o diabo realmente tem seus escolhidos. 6 anos que eu namoro, mas ele nunca deixou eu pegar no celular e não mexe na minha frente. É por isso que tem 6 anos que vocês namoram, porque se você pegasse, eu já tinha deixado ele há muito tempo, paz. Sou trouxa demais em levar vácuo de 3 horas e responder em 5 segundos? Não, trouxa não se enquadra em você, você é muito pior. Tem que esperar agora a palavra ser lançada. Quando ela for lançada, aí eu te digo. Minha irmã já foi corna 2 vezes, o que eu faço pra ela largar do namorado dela? Não faz nada, deixa ela ser corna, acho que ela gostou. Vai que é um hobby. Rai, tem uma amiga que tá de olho no meu boy. Continua amiga dela ou não? Continua, já vocês fazem um trisal. 3 anos que terminei um relacionamento porque traí ele uma vez, vagabunda. E agora ele não quer mais. Óbvio, eu também não ia querer, não. Sou amante de um cara há 8 meses. Tô gostando dele e não consigo desapegar. O que eu faço? Mulher, compra um mega. Porque quando a mulher dele descobrir, tu vai ficar sem o macho e sem cabelo. Me apaixonei por um menino, mas acho que minha prima tá de olho nele. O que eu faço? Arranco o olho dela. Eu era a mulher do meu ex, hoje sou amante. O que eu faço? Corrente de oração pra se livrar da garra desse satanás. Tenho 24 anos e gosto de um menino de 16 anos de outro estado. O que faço? Faço uma autodenúncia, isso é crime. Um menino me chamou no privado e disse que sente algo por mim. O que eu faço? Descobre primeiro o que é esse algo, né? Vai que é raiva. Ainda gosto do meu ex e ele diz que sente o mesmo, sendo que já me traiu. Ele quer voltar. E aí? Volta, pode ser corno 2 vezes, se conformou só com uma. Meu namorado não tá me dando mais atenção. O que eu faço? Troca de namorado. Gay o pai do meu bebê 300 vezes porque ele não para de jogar Free Fire. Mas já estamos juntos de novo. O que eu faço? Larga de novo pra completar 301. Como era seu cabelo antes do liso? Cacheado. Estou afim de um menino e é recíproco. O problema é que ele namora. O que eu faço? Terapia. Eu sou apaixonada por um menino, mas minha mãe deixa eu namorar com qualquer um, menos com ele. Dou por vista a capivara. A tia do meu namorado vive fazendo piada com a minha aparência. Cabelo, aparelho, corpo. Eu fingo que não ligo, mas dói muito. O que eu faço? Como já dizia João e Maria, bruxa só morre no fogo. Raíssa, eu fiz uma cirurgia quando foi semana depois, eu peguei meu marido fazendo traquinagem no celular dele, deixei ele me deixou sozinha de resguardo, foi ficar contra as mulheres e agora tá pedindo pra voltar. O que eu faço? Taca fogo nele. O menino pediu pra namorar comigo, mas tenho dúvidas ainda se devo aceitar ou não. Não. Observação, ele tem moto. Sim, aceita sim. O que fazer quando seu ficante assume a tua amiga? Gente, vocês estão arranjando essas amizades aonde? No lixo.
Namorei um mês com a menina e entre esse um mês ela me traiu 5 vezes e eu não consigo superar. Onde é que tu arranjou esse alienígena pra gente não chegar nem perto? Tem um Insta do meu namorado, ele não sabe. Hoje fui ver e ele conversa com a menina. Até agora nada demais, preocupo. Ela é amiga dele? Se ela é amiga dele, por que você não sabe? Se você não sabe, ela não é amiga dele. Se ela não é amiga dele, é possível amante. Eu tava conversando com o menino e tal, e ele disse que não queria nada sério. Após 2 semanas apareceu namorando. Exato, ele não queria nada sério com você. O dia que eu briguei com a menina durante a pregação e fui pegar ela depois do culto porque ela não parava de olhar pro meu boy. Acompanha a trend. Não me cancelem. Raiz, sala da pregação, a casa do Senhor. Gente, na casa do Senhor não existe Satanás. Mas esse Satanás estava lá e eu quis repreendê-lo na hora do culto. Qual o problema? Gente, eu era do conjunto de jovens, né, da minha igreja. Nessa época tinha muita visita. A gente ia pra visita nas outras igrejas, sabe? Antes de eu entrar pra igreja, eu já dei um toque no Wesley. Eu disse, olha, segura na minha mão. Se tu soltar a minha mão, sim, pra qualquer coisa, eu quebrar a tua cara no meio do cu. Assim que eu vi essa menina, ainda lá pro meu boy, eu já não gostei dela. Sabe por quê? Porque eu tenho um sensor pra gente cínica. Sabe que é uma pessoa sonsa? Ai, eu sou cringe. Visitante, seja bem-vindo. Sua presença é um... E aí eu comecei a notar que ela ficou assim, ó. Ela olhava e parava. Olhava e parava. Eu dizia, você não tá olhando pra mim? Se for pra mim, tá tudo bem. Agora, se for pro meu namoro, segura minha bíblia. Não consigo, gente, não consigo. Pego logo o ar, entendeu? A Raíssa surtada sou. E até então ela tinha secretado, aí começou a pregação. E ela fez, e gente, ela era muito. Gente, ela era muito, gente, eu fico com muito. Eu não consigo contar essa história. Presta atenção, a pregação aqui. Ela tava aqui. Eu e o Wesley estava ali. Ao invés dela prestar atenção na pregação, ela fez isso. Olhei pro Wesley, o Wesley tava olhando pra pregação. Até aí tudo bem, que aí escapou de morrer. Peguei a mão do Wesley, que tava na minha, fiz assim, ó. Botei o braço assim, sabe? Fiz assim. Tava esperando ela beber água. Eu queria que ela fosse beber água pra enfiar os copos dela tudo pela goela abaixo. Peguei e comecei a me comunicar com ela, pra ela. Fiz assim, ó. Tipo assim, tá ficando doida? Aí ela pegou... Tipo assim, o quê? Aí eu disse, ó, ok, deixa o culto terminar. E ele, amor, o que é isso? O que que tá acontecendo? Eu disse, nada. Olhe pra frente, se você olhar pro lado, sai daqui sem vida você e ela. E ele sem entender. Eu nunca fui pro culto pra eu desejar tanto pro culto terminar. E finalmente o culto terminou. Gente, eu nunca fiquei tão feliz no culto terminando. Jesus, me perdoa. Aí no final do culto ela saiu dando a paz pra todo mundo. Pertinho, irmã. Pertinho, irmã. Se ela vai chegar na minha vez. E eu fiquei lá, só esperando. Ela vinha, ela partiu. Eu disse, partiu, vem cá. Apertei a mão dela e não soltei, não. Fiquei segurando pra ela não fugir. Ela disse, ai, minha mão, sai, tá doendo. Disse, nossa, mulher, o que foi? Eu disse, vem cá, sai de medo dos irmãos. O chefe foi ela logo pro bequinho, que só tinha eu e ela. Tu tá doida? Tu tem, assim, um juiz meio fraco? Como é? Gente, mas se tu não tiver, agora é normal. Confundi o meu namorado com a tribuna. Eu disse, você não é cega. Fale direito comigo, meu avô é o pastor. Disse, ele podia ser o papa. Vem ele, sai ele, aleijado e você é deficiente. Tem esse negócio aqui não, minha filha. Não, vou te passar as regras de convivência. Viu meu namorado? Baixou a cabeça. Ele tá sentado do lado, olhe pro outro. Ele tá perto de você, desvie. Tá bom, não vou mais olhar não. Eu disse, claro que não vai, tu tem juízo. Eu fiquei com o cara e agora ele não sai do meu pé. Mas o problema é que eu descobri que ele é casado. Fala pra mulher dele. Minha melhor amiga me abandonou. O que faço? Abandono ela também. Chumbo trocado no boy. Mulher, não sei o que fazer. Tô ficando com 3 meninos e os 3 meninos pedindo namoro. O que que eu faço? Fica com quem tem mais dinheiro. Uma moto, uma coisa. Tô casada há 2 anos, meu marido não dá atenção nem pra mim nem pro filho dele. Tô cansada. Eu sempre pedi atenção dele e ele não me dá. O que eu faço? Quebro o celular dele. Namoro com um cara e sempre fui apaixonada por outro. O que que eu faço? Aceita Jesus. Tenho uma amiga virtual e sou eu sempre que chamo. Já tô com 2 dias sem falar com ela e isso tá me matando. O que você faria? Eu não falaria, porque ela está esperando por você. Mas eu sei que você é trouxa, você vai mandar mensagem. A hora dessa já deve ter mandado. Então, assim, boa sorte. O dia que eu fui assaltada com a garrafa d'água. Acompanha a trend. Eu vou vir com a minha base Ruby Rose Soft Matte, tá bom? Só uso ela, gente. Não tenho dinheiro pra ter 2 bases, não. Eu estudava à tarde na escola, né? Porque eu sempre tive preguiça de estudar de manhã.
Na verdade, eu sempre tive problema pra acordar de manhã. O negócio, acordei, eu digo, meu Deus, pra que acordar? E aí, gente, tinha aquela arrumação de ter sexto tempo, sabe? Ai, uma frescura. Ai, porque tem educação física, sexto tempo. Eu sou muito sedentária, sabe? Mandou eu correr, eu fingi desmaio. E terminava muito tarde, gente, lá. E lá era perto da BR, sabe? Meu pai sempre ia me buscar, mas nesse dia, eu não sei que loucura foi essa na minha cabeça, que eu não liguei pro pai me buscar. Eu acho que eu queria dar uma de Batman. Quando eu vi um cara atravessando a BR, ele estava todo de roupa de academia, só que ele tava com uma garrafa muito grande, sabe? Cheia d'água. E eu peguei e disse, tá, ele tá vindo da academia, ele sente muita sede. Comecei a perceber, gente, que ele tava chegando perto demais, assim. Quando eu percebi que ele estava chegando perto demais, eu dei um passo pra trás. Quando eu dei um passo pra trás, ele levantou a garrafa e disse assim, ó, para aí, senão eu te dou um tiro. E eu fiquei olhando pra garrafa e disse, isso é uma garrafa ou é um transformador? Aí eu dei outro passo pra trás, afinal eu não tava vendo arma, né? Que foi que eu lembrei? Que eu não preciso de um tiro pra morrer. Olha pra mim. E outra coisa, eu também sabia que eu não tinha potencial pra correr, porque eu sou sedentária. Quem disse pra você que eu tenho estrutura, fôlego e pulmão pra correr? E aí, gente, eu parei. Quando eu parei, ele disse assim, esse relógio é de ouro, mulher, o relógio de 15 com da feira. Eu fiquei com medo de dizer que era da feira, ele me dá um tiro mesmo, com a garrafa. Esse moço é, ganhei do meu pai. Ele disse, esse cordão é de ouro? Eu disse, aham, o cordão tinha sido 5 conto lá na feirinha também. Moço, me perdoa, eu sei que com certeza você usou, molhou, ficou preto. Bem feito, tomara que tenha ficado preto no mesmo dia. E depois ele pediu meu celular. Quando ele pediu meu celular, gente, eu já tava chorando 3 vezes, porque assim, na época eu tinha um LG que travava mais do que a minha vida. Mas eu gostava tanto daquele celular. Então assim, quando ele pediu, minha alma saiu do meu corpo. E aí ele me deu meu chip. E ele pegou e disse assim, tu quer teu chip? Eu disse, pra colocar aqui celular, porque tu tá pegando, levando meu celular. Aí nessa hora ele se irritou, porque eu fui um pouco ignorante. Ele pegou e disse assim, tá ficando doida, você tá sendo doida. Esse moço, calma, vamos dialogar no mesmo tom. Fala direito, isso aqui é um assalto, não é brincadeira não. Gente, eu não tirava muito daquela garrafa. Dar duas uma, ou ele ia pegar aquela garrafa, tacar na minha cara, ou ele ia pegar a garrafa, abrir e molhar meu cabelo ia cachar todinho, porque esse aqui, minha filha, ó, natural nunca foi. Ele pegou e disse assim, vai querer o chip ou não? Eu disse, me dê, me dá o cartão de memória também. Ele tá pensando que é festa. Eu disse, tu que tá pensando que é festa? Levando meu celular e não quer me dar o cartão de memória. Pra cada palavra que eu dava, eu lembrava que eu não podia estar falando assim com ele. Aí ele pegou, se irritou de novo, né? Ele pegou, vá andando. Aí mandou ir andando. Aí ele disse, não olhe pra trás, você vai levar um tiro, gente. Eu só pensava que o tiro ia sair daquela garrafa. Agora, como? Então é isso, foi aí, ganhei meu primeiro iPhone. Eu acho até que esse assalto foi um empurrãozinho. Então assim, moço, obrigado. Não pelo assalto, né, seu filho da mãe.